AJ, you going crazy. Well, see, this one's cold. Subito, allora giocata dall'ottimo Nicolas Jackson, la conclusione, c'è il gol di Mikhailo Mudryk, che nella passata stagione di Premier League non aveva mai segnato. E ora... Jackson, quindi fa male il Brighton. Jackson la può chiudere e lo fa. Jackson si leva una grande soddisfazione, perfetta sotto porta del Chelsea. Un pro un contro Sarri, inquadra-se Sterling, há pouco quase marcava de cabeça Gallagher, o remate, o gol do Chelsea para o 3-0 aos 81 minutos. Gallagher remata a entrada da área para o fundo da baliza. Madsen, bel pallone qui per Jackson, avanza Jackson, da solo Jackson, la piazza perfettamente, ancora Nicolas Jackson, ha giocato 58 minuti con la maglia del Chelsea, ha già segnato due gol. È conosciuto per Dragões, The Dragons, Red Dragons, e sì, alcune deste gruppo, il Chelsea può marcar e marca. Pochettino. Chelsea que tenta fazer muito melhor do que a época passada. Nkunku vai fazer o quarto, passou pelo guarda-redes em dificuldades e depois remata para o fundo da baliza. Nos últimos segundos do jogo, Nkunku também marca com a camisola do Chelsea, aumentando a vantagem para 4. AJ, you going crazy. Sterling still. Good tackle. Ball one, fair and square, but given back. Can't he check for Mecca? That's more like it. Tap in. Fulham want a flag. They're not going to get it. And Cuckoo's got it. It's Joe Willian now. It's done. Oh, it's a good one. It's a brilliant one right onto the head of the captain. Thiago Silva heads Chelsea in front. Terza, casa dei, sporta la sua porta, casa dei gioca a sinistro, poi qui il pallone che diventa buono per Gallagher, che finalmente trova un gol che merita Conor Gallagher, ha contenuto per larga parte della partita. Tidio, close to him, Burstow, making the space, and Cuckoo, Enzo Fernandez, no! Two chances to get his first Chelsea goal, he missed them. O Altura estava lesionado. Diego Moreira está no banco, a possibilidade novamente de entrar na segunda parte. É só o Chelsea, o remate e o 2-0 aos 42 minutos. O Chelsea aumenta a vantagem para 2-0 com outro gol do mesmo jogador que tinha marcado Chilwell. Mas para já sinal mais para o Chelsea, está melhor a equipa de Pochettino. Entrou o passo para Nicolas Jackson, bem jogado no Kunku, pode ser golo. Jackson, grande defesa de Alexander Meyer,